Gab. Está além de minha visão. Olá. Arlan? A marca do dragão. Entrando. Agrupem-se aqui. Veja com os olhos do dragão. A marca do dragão. Obrigada. Obrigado. Isso vai ajudar. Marcado. Minha habilidade suprema está pronta. Olá. Saudações. Que eu veja aquilo que está além de minha visão. Veja com os olhos do dragão. Agrupem-se na minha posição. Entendido. Agrupem-se comigo. Esse aí é? A marca do dragão. Olá. Olá. Arlan. Impacto, meteoro! Atrás de você! Preciso de cura! Preciso de cura! Você tem bem. Minha gratidão. Marcado. Faltam 60 segundos. Comportem-se, criança. Não vai morrer por causa disso. Estou em chamas! Um presente para você. Yuga Wagateki Okurao! O dragão sobe. 30 segundos. Jogada da partida. Não há onde se esconder. Épico. Assim você tomou a decisão certa.